Boa noite, meus amigos do Uber Eats. Recebi uma chamada ainda há pouco ali na área da Chapada, lá no McDonald's, entrega de comida. E eu cheguei aqui para entregar pro cliente, aconteceu um fato curioso. Ele colocou aqui o pagamento para dinheiro, mas ele falou que colocou no cartão. E eu falei aqui, ó, recebi dinheiro. Que não me mostrou lá que estava em cartão. E eu já tentei fazer o cancelamento aqui, né? Ligar para o suporte, ó, não tem como ligar, não pego, acho só depois dos 10 minutos aí de espera. E eu já recebi até outra entrega aqui, já estou indo mais ou menos no rumo aqui para ficar mais próximo. Você aí que já começou agora fazendo updates. Se outro dia eu peguei um que eu não achei o passageiro, né? O cliente lá da entrega da updates, eu tive que descartar o produto. Cheguei no apartamento dele, demorou muito ali no McDonald's, demorou umas meia hora para sair o pedido lá. E acabou que ele saiu, né? Foi jantar em outro local, sei lá. O porteiro falou que ele não estava mais lá no apartamento dele, não. Aí eu peguei essa agora aqui e aconteceu esse problema, né? Queria deixar até um alerta aí, se o item de entrega de vocês tiver bebida alcoólica, vocês têm que retornar para o estabelecimento quando tem bebida alcoólica. Beleza? Eu estou esperando aqui dar um minuto aqui. Tá faltando 2 minutos aqui para eu fazer o cancelamento. Vocês têm que apertar em cima no ícone aqui para ligar aqui em cima desse telefonezinho para poder abrir esse relógiozinho aí que fica contando aí em cima, aí, entendeu? Senão quando você chegar não vai, o relógio não é automático que nem o da viagem. Você aperta para ligar, só aperta botar na hora que aparecer o teclado digitar aqui, ó. Vou apertar aqui, aí, ó, apareceu o teclado de digitar, né? Que eu apertei para salvar aqui, ó. Aí volta, aí já abre o relógiozinho aqui em cima. Eu tô chegando aqui próximo a outra viagem de comida. Beleza? Espero ter tirado a dúvida de alguns aí. Logo estarei postando aí outros vídeos referente ao Clube 6 Estrelas, nível diamante. Tô 5º mês consecutivo, consegui fazer 10 mil viagens. E ultimamente não estou postando muito vídeo, porque eu estou passando por um problema aí de negócio aí na justiça, de referente a um carro que eu vendi. Mas estarei gravando um vídeo aí explicando para vocês e ajudando vocês também para não enfrentar esse tipo de problema que eu tô enfrentando aí. Beleza? Mas estou trabalhando aí. Boa noite a todos, obrigado pela atenção, até mais.